Atenção, São José do Rio Preto! Chegou na cidade a Lavô, lavanderia self-service estilo americano, onde você lava, seca, dobra e deixa tudo limpinho e cheiroso. É a modernidade chegando com economia e praticidade. Na Avenida Arthur Nonato, número 5531, São José do Rio Preto, dentro do posto Monte Carlo. Aproveite melhor o seu tempo. Vem pra Lavô! São José do Rio Preto. Sujou? Leva na Lavô.